Deus está aqui, Deus está aí. A presença de Deus é sentida aqui no estúdio e eu tenho certeza que você, aí na sua casa, onde você estiver, você sente a presença de Deus também. Nós temos pessoas que assistem aqui ao Wagon 11, em casa ou no trabalho, no carro, no ônibus, no trem, até no avião, baixam, assistem depois, enfim, é assim mesmo. Obrigado você que está chegando agora. Nós tivemos aí um bom número de novos inscritos por meio do vídeo Quão Doce é Confiar em Cristo. Assistiram este vídeo? Milhares de pessoas já assistiram o vídeo Quão Doce é Confiar em Cristo. Tem tudo a ver com fé, isso aí. É uma história maravilhosa. E por meio desse vídeo, graças a Deus, recebemos muitos novos inscritos. Então, você que está começando a acompanhar agora o Edson Bruno, você que está começando a conhecer agora quem é esse Edson Bruno aí, você já vai acostumar com o meu jeito de comunicar. Eu tenho aqui pessoas que me acompanham há 30 anos, desde que começamos. Não é de hoje. Agora o Edson Bruno está no YouTube? Não, minha gente. Nós comunicamos há 35 anos, fazendo programas de rádios, em emissoras internacionais, em rádios de ondas curtas, via satélite. Então nós temos pessoas que nos acompanham há anos e anos. E agora, lógico, já faz um bom tempo que nós estamos nas mídias sociais e você está chegando agora. Quem sabe até se assuste um pouco, né? Mas esse Edson Bruno parece que é um locutor de rádio. Ele fala meio assim, como se estivesse fazendo um programa de rádio. Pois é, esta é a minha voz, esse é o meu jeito e você vai se acostumar. Vai se acostumar com o meu jeito de comunicar, de fazer o estudo da palavra. Eu não me importo em repetir frases, repetir. Aqui você acompanha muitas repetições, porque na repetição está o segredo do aprendizado. Eu aprendi isso faz bastante tempo com Dick Woodward, do Encontro com a Palavra. Na repetição mora o aprendizado. Se você não gosta de repetições, então é uma pena, mas você não aprende muito. Então nós repetimos frases, repetimos. Esse é o meu jeito. Verdade, é isso. Nós estamos estudando o que mesmo? Hebreus, capítulo 11. Pela primeira vez, versículo por versículo, na verdade, praticamente palavra por palavra, nós estamos estudando Hebreus 11, o capítulo da fé. E quem não precisa mais fé, hein? Quem não precisa aquecer mais o coração com fé? Eu preciso aquecer mais o meu coração com fé no Senhor. Coisa linda isso. Glórias a Deus. Bendito seja o nome do Senhor, né? Verdade, estou muito feliz em estar aqui hoje com você. Estamos estudando assim, ó, usando uma lupa, né? Vamos dizer assim, para termos os mínimos detalhes aqui desta palavra tão poderosa. Eu sei, milagres vão acontecer durante este tempo em que nós vamos estar juntos aqui estudando. Eu estou com meu coração aberto para receber milagres do Senhor. Não sei você, mas eu creio que também, não é verdade? Então vamos receber milagres juntos, bênçãos juntos, aqui. Nós lemos o verso 2, porque diz assim, porque por ela, por quem? Pela fé. Então vamos ler de novo o verso 1. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se não vêm, porque por ela os antigos alcançaram testemunho. Isso aqui que começamos a estudar no programa passado é um relato de honra que reflete sobre todos os que exercitam a fé nas suas vidas. Deus honrando aqueles que exercitam a fé. Lembram? Eu falei no segmento passado que a fé, pistis no grego, é convicção. Esta convicção vai sendo formada. É uma escolha, ser convicto ou não.
Eu sou convicto da existência de Deus. Eu sou convicto de que pela palavra tudo foi criado. Eu sou convicto, convicto disso. Nós vamos estudar daqui a pouco no verso 3. Mas para a gente sublinhar o que é fé, pistis, convicção. E nesse caso aqui, os antigos alcançaram testemunho. Deus testemunhando em favor destes antigos. E eles deixando um rastro maravilhoso de milagres, como vimos no segmento passado. E continuando, nossos antepassados, eles confiaram numa coisa, na palavra de Deus. Deus falou, eles confiaram. E isso precisa também se passar conosco. Deus falou, está registrado na sua palavra, eu confio, eu escolho confiar. Eles permaneceram firmes num solo chamado promessas, promessas de Deus. Eles escolheram permanecerem todos firmados nas promessas de Deus. E quando a gente aprende a estar firme na promessa de Deus ou nas promessas de Deus, firmes nas promessas de Deus, pode escrever o que estou falando. Coisas grandes vão acontecer. Bênçãos extraordinárias acontecerão. E o que mais? Esse verso 2 mostra que a fé honra a Deus. E Deus honra aquele que tem fé. Você está comigo? Vou repetir. A fé, ela honra a Deus. A sua fé honra a Deus. Deus se agrada quando você manifesta a fé. Você está honrando Deus, colocando Deus exatamente onde Ele deve estar. Primeiro lugar, sempre. E Deus honra a sua fé, retribuindo com milagres maravilhosos. Por isso eu sempre digo, quem semeia a fé vai colher milagres, vai colher frutos tremendos. A nossa fé agrada muito a Deus. É isso que entendemos nesse verso aqui. Alcançaram um testemunho de Deus, porque agradaram a Deus através da fé que escolheram ter. Bem por isso mesmo, as vidas destes antepassados nos deixou um legado. Este legado está registrado nas Escrituras. Eles tiveram fé nas promessas eternas de Deus. E se nós, você e eu, também termos esta mesma fé nas promessas eternas do nosso Deus, então vamos aprender a viver de acordo com o padrão de Deus. E qual é esse padrão de Deus? A gente vai deixando para trás aspirações pessoais para se render à vontade de Deus. Entenderam? A gente vai deixando para trás aspirações pessoais. O nosso ego vai sendo mortificado a cada dia para que possamos viver de acordo com Deus, de acordo com a fé, de acordo com a nossa convicção. Isso é atitude, atitude de acordo com a palavra. Não apenas palavras e promessas, não, mas atitudes. Atitudes que mostram de verdade esse desejo de vivermos intensamente. Isso aqui também mostra uma outra coisa bem importante. Não é uma invenção qualquer. Não, não é uma invenção. Isso aqui vem de Deus. Isso aqui vem do céu. Esta fé vem do céu. Por isso coloquei aqui esta taça, né, repleta de fé. É um lembrete que nosso coração precisa estar assim, repleto de fé, transbordando fé. Maravilhoso isso. Eu ando com cuidado aqui para não derramar a fé aqui, mas é bom a gente andar espalhando fé por aí.
porque o vaso, porque o coração, a taça, está transbordando de fé. Estamos deixando um rastro de fé. Glórias a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. A gente vai continuar neste mesmo verso no próximo H11. Tá bom, gente? Hoje vamos terminar aqui. Espero que você receba fé através da minha comunicação que passa por esse microfone, né? Espero que você receba cada vez mais graça para estar junto comigo fazendo grandes descobertas. Estamos estudando nos mínimos detalhes esta palavra gloriosa. Vamos orar, Senhor. Muito obrigado, porque os antigos alcançaram testemunho e esta palavra chegou até nós. Obrigado porque estamos tendo oportunidade de deixarmos um rastro de fé por onde passamos. Senhor, assim como estes personagens aqui, esses antigos também deixaram este rastro de fé nesta convicção maravilhosa. Senhor, nós estamos convictos de que Tu és Deus, poderoso Deus. Estamos convictos e temos fé em Ti. Senhor, fé que cura, fé que restaura, fé que perdoa. Obrigado, Senhor, porque a fé está brilhando mais e mais aqui no nosso coração. Obrigado, Senhor, pela fé. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Maravilhoso estarmos juntos, não é verdade? Eu estou me sentindo muito bem. Estou muito feliz, dando graças a Deus por esse momento, por esta oportunidade. Encerrando mais um H11, outra vez agradecendo você que diz sim. Está comigo fazendo esta obra lá em Mutare, no Zimbábue. As crianças que precisam lá naquela escola, o sustento, os pães, o trigo que enviamos para o Zimbábue. Parabéns você que está junto comigo. Os professores que estamos sustentando lá, parabéns você que está comigo. Se você chegou agora e não sabe muito sobre isso, entre no site edsonbruno.com, ó, edsonbruno.com. Aí você vai ter oportunidade de saber mais, em mínimos detalhes, o que nós estamos fazendo lá, ok? edsonbruno.com. Este é o site. Mas eu fico por aqui, amanhã tem mais.